Fala cambada do YouTube, beleza? Fader Game pra vocês aí, trazendo mais um vídeo aí de GTA Online e a caça do tesouro, galera, atrás do revólver de ação dupla, beleza? Vamos pegar aqui com uma pista que eu já estou aqui na sessão, e aí nós vamos fazer a caça a essa pista, beleza? A caça ao tesouro. As três pistas aqui são sequentes depois dessa primeira que você localiza, são iguais para todos, beleza? Então você só vai localizar as três que eu vou passar na sequência do vídeo, e aí você vai para a parte final com o grande prêmio, que é o revólver de ação dupla, beleza? Então, galerinha, esse vídeo aqui vocês vão ver que na sequência aí as três pistas eu vou estar com um outro perfil, tá certo? São iguais para todos, tá? Aqui pra gente iniciar, ó, eu tô com a pista que eu localizei dessa foto aqui, ó. Certo? Então eu tô com a pista que eu localizei dessa foto aqui, que fica aqui, ó, nessa localização, certo? Na descrição do vídeo aí, eu tenho um outro vídeo com 10 localizações para vocês e que tem essa foto também lá, tá? Essa pista ela está bem aqui, ó, aonde eu estou, ó, tá vendo? Bem aqui, nesse local, tá? E aí aqui nesse local, ó, vocês podem ver com a foto, é essa parte dessa pedra aqui, ó. Olha lá. Essa pista específica, tá? É essa pedra ali, ó. Tá? E a pista, ela tá bem aqui, ó. Tá vendo? A pista ela está bem aqui. Então a gente já vai começar já o vídeo e vamos direto já para as três localizações e vamos conseguir o grande prêmio aí, que é o baú, beleza? Então lembrando aí que no final agora, na sequência do vídeo, vocês vão ver que eu vou estar com um outro perfil, tá certo? E nesse outro perfil eu vou mostrar as três localizações para vocês e o final da entrega do baú, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo, deixa seu like no vídeo aí que é muito importante para nós. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal, certo? Na descrição do vídeo aí vocês vão ver aí nossos parceiros do canal, tá? O Alex Games, que já é a primeira parceria que nós fizemos. Vocês vão ver também a galera do Mal Games e a família CJK Games, beleza? Meu parceiro aí do canal. Deixa eu só confirmar aqui para ver se eu não falei besteira no vídeo aqui. Família CJK Mods, nosso novo parceiro do canal. O link do canal do nosso parceiro tá aí na descrição do vídeo, beleza? Forte abraço para vocês aí, ó, e vamos embora pro vídeo. Isso aí, cambada. Iniciando aqui, ó, então nós estamos aqui com essa pista aqui, ó, certo? Vamos lá. Olha aí, ó. Estamos aí com essa pista aqui. É a pista que eu vou mostrar para vocês agora a tomada de quando você localizou ela, beleza? Essa pista tá aqui nessa localização, ó. Vocês já estão vendo aí, tá? Tá bem aí, ó, na parede, beleza? Você vai apertar certinho pro lado aqui, ó, o direcional. Você já localizou a pista e agora é só você apertar o direcional pro lado e você vai ter aí, ó, a caça ao tesouro iniciada, beleza? Vocês vão ver que eu vou dar um corte no vídeo, eu vou aparecer com um outro perfil, tá certo? Mas com as três localizações que nós iremos procurar agora. Essas três localizações aqui, depois que você achou a foto, é igual para todos, beleza? Vocês vão ver lá que são todas iguais. Essa primeira localização aqui é de uma caverna. Essa outra localização aqui é de uma espécie de barraco todo destruído. E essa outra localização aqui é embaixo de uma árvore, tá? Quando você fizer as três, vai ser dado para você a localização do baú. Essa localização do baú, ela difere de um para o outro, tá? Pode ser que caia em qualquer lugar do mapa. Pode ser que a localização que dê para você aí não seja igual a do vídeo que vocês vão ver aí. Que na sequência do vídeo vocês vão ver que a localização vai bater mais ou menos aqui, tá? Então não se preocupe, porque quando você tiver a localização do baú, ali é a parte final. O baú vai estar exatamente aonde vai estar apontando no mapa para você. Você não vai ter que procurar ele lá
como você faz aqui com a localização provável de pistas, tá? Lá já vai ser a localização do baú mesmo e vai ser só pegar a arma, o revólver de ação dupla, beleza? Lembrando aí, não deixe de dar o seu like no vídeo, que é muito importante para nós, tá certo? Se inscreve no canal aí se você não for inscrito e ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo do canal, beleza? Um forte abraço para vocês aí, ó, e curta o vídeo aí. É isso aí, cambadão. Então aqui, ó, a primeira das três pistas aí do caça ao tesouro, tá? Em busca daquela arma de ação dupla. Então, são todas iguais, tá? O que muda mesmo é só a pista que você recebe lá no seu celular da foto. Depois as outras três pistas são iguais. Então aqui, ó, essa primeira aqui é onde ele já vai te mandar, né? Vai te mandar aqui, você vê que o círculo já é menor, né? O quadro de busca. Mas já vou mostrar para vocês aqui onde tá. Então essa é a primeira, é ali naquela caverna ali. Tem uma entrada aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver se eu não tô no lugar. Não, tô certo. Aqui, ó. Chegando aqui, ó. Tá vendo? Você entrou aqui dentro, ó. Já tá vendo aí o corpo no chão aí, ó. Não sei se é um boneco, esse negócio aí. Mas aqui é a primeira pista. Você vai apertar a setinha, ó. Beleza. Já deu aqui a primeira pista. Aperta pro lado pra sair uma de três. Então a primeira de três aí já tá feita. Vamos para a segunda lá, como eu falei, já é padrão a segunda pista também, tá? Então vamos lá para a segunda pista agora. Mostrar no mapa ali para vocês, né? Já quando eu chegar lá eu mostro no mapa para vocês. Aí vocês já vão ver aqui, ó. Então vamos lá. Ai, meu filho, corre, meu filho, corre. Beleza? Vou deixar direto o vídeo aqui, porque só falta essas três pistas, né? Pra não ficar cortando, tá? Então vamos lá. Vou ver aqui, é rapidinho, ó. O quadro de busca ele já fica bem menor, né? E são tudo iguais, tá? Só o que vai mudar mesmo, como eu falei, é a primeira pista mesmo das fotos, né? Vocês viram aí as 10 localizações que a gente passou pra vocês, tá? Vou estar gravando depois aí as outras 10. Vou fazer um vídeo mais completo com todas as 20 localizações aí para ação dupla, tá? Vou fazer um vídeo também só com uma localização, né? E mais curto com a busca da caça ao tesouro aqui, a essa arma de ação dupla, beleza? Outra coisa que eu quero passar para vocês aí, os inscritos do canal, é a nossa nova parceria aí com o canal. Vocês vão ver na descrição do vídeo aí, galera do Mal Games, tá? Meu amigo lá, o Carlinhos, é o dono do canal, os vídeos dele é da hora. Entra no canal dele lá, se inscreve, tá? O Carlinhos costuma fazer muita treta na sessão, ele grava, né? Guerra com comando, tudo. Vocês vão ver aí uma parceria entre os dois canais aí. A gente vai estar se ajudando aí, né? E às vezes vocês vão ver alguns vídeos meus lá no canal do Carlinhos e vice-versa também, alguns vídeos do Carlinhos aqui no meu canal, beleza? Então, não deixe de se inscrever lá no canal do Carlinhos, no canal do Alex Games também, outro parceiro do canal. E compartilha com os amigos, deixa seu like, né, pro canal dele, que é muito importante para nós, tá? Então vamos lá, ó, a segunda localização aqui, ó, das pistas, já depois, né? Tá aqui, ó, certo? Dessa localização, ó. E a pista ela está aqui dentro dessa espécie de cabana aqui quebrada, tá? Você chegou aqui, ó, a pista na verdade é essa pá, beleza? Vai apertar pro lado aqui, ó. Pronto. Segunda pista feita, já localizada. Aperta para sair, ó. 2 de 3 descoberto. Vamos para terceiro e último agora e aí a gente já vai ter a localização do baú, tá? Lembrando aí, galera, não deixa de se inscrever no canal, tá? Que é muito importante para nós. Deixa seu like no vídeo aí também, que também é muito importante. Compartilha com os amigos aí, redes sociais, tá? E ativa o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal, beleza? Espero que vocês estejam gostando dos nossos vídeos aí, que vai tentar cada vez melhorar mais e mais, tá? Chegando aqui na terceira localização, ó. Chegando aqui, ó. Peraí. Beleza? Aqui, ó. Beleza, ó. Chegamos aqui, ó, na terceira localização. Tá justamente nessa árvore aí, ó. Essa árvore do lado aqui, tá? Então aqui no mapa pra vocês verem, certo? Ele vai te dar essa localização, né?
esse quadro de busca. Mas a localização ela está aqui bem embaixo dessa árvore, ó. Chegou aqui, ó. Ao lado da árvore você já vai ver a pista, ó. Certo? Olha lá. É esse baúzinho aí, ó. Apertou, tá vendo? Essa é a terceira e última pista. Agora ele já vai dar a localização do revólver para nós, tá? Então olha lá. Essa localização ela pode variar, tá? Ela às vezes pode aparecer em outro canto do mapa, mais perto ou mais longe. Ó, para mim apareceu aqui, tá? Eu ainda não fiz essa localização aqui, mas dá no mesmo, tá? Essa aqui é bem mais fácil, porque você não vai ter que buscar. Agora ali onde tá o baú, você chegando lá, já vai ser a localização mesmo. Então você vai já conseguir encontrar, não tem problema. Se você aparecer em qualquer outro canto, diferente do que tá no vídeo aqui, não precisa ficar desesperado aí, porque essa localização aqui já é onde está a arma. Aí vai ter dois corpos lá, né? Dois malucos que vai estar morto. Você só vai chegar lá e vai receber a sua arma, beleza? Então estamos chegando lá. Vamos que vamos. Também estamos chegando. Vamos que vamos. Vamos. Pera aí. Estamos chegando aí, ó. Estão vendo aí que um amigo meu tá querendo falar comigo aqui, né? Vou dar uma cortada no vídeo aqui pra falar com ele, aí eu volto com vocês aí, beleza? Então é isso aí, cambada. Voltando aqui, ó. Estamos já na localização do baú, beleza? Aqui, como eu falei pra vocês, essa localização do baú pode variar pra cada um, tá? Mas não precisa de desespero. Porque aonde sai a localização para você aqui, já vai ser mais fácil de você achar, beleza? Então olha aqui, ó, minha localização deu aqui nessa localização do mapa. Agora só o que a gente vai fazer é chegar lá e pegar a arma para nós, beleza? Muito rápido, muito fácil, né? Vocês já viram aí as 10 localizações aí para facilitar para vocês. À medida do possível aí eu vou gravar as outras 10 que está faltando. Olha aí, ó, os dois corpos que eu citei para vocês, ó. E aqui agora é só pegar a arma, já era, a arma é sua, galera. Olha aí, ó. Vai apertar a setinha pro lado aqui, ó. Você vai ver esse filmezinho. Olha aí, ó. Caça ao tesouro. A arma de ação dupla, esse revólver cromado, é muito louco. Lembrando que essa arma aqui, ó, se você der 50 tiros na cabeça, pode ser de NPC mesmo, você vai ganhar, se eu não me engano, é 250 mil, beleza? Depois eu vou fazer esse esqueminha aqui, vou fazer um vídeo ganhando esses 250 mil, olha aí, ó. Agora você acabou de ganhar o revólver de ação dupla, tá? Vou colocar aqui na primeira pessoa pra vocês verem, olha aí, a arma é muito louca. Olha o estrago, ó, ó, ó o estrago da garota, ó, ó, é muito louco. Então, ele tem esse esquema aí que se você der 50 tiros na cabeça, pode ser de NPC mesmo, você ganha 250 mil aí direto no seu mês e banco, beleza? É isso aí, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, com as 10 localizações que a gente colocou. Lembrando que eu vou fazer um vídeo aí pequeno com a caça ao tesouro, né? Com uma pista apenas para mostrar para vocês. E vou postar no canal logo mais, tá? Não deixa de dar o seu like no vídeo aí, que é muito importante para nós. Se inscreve no canal aí se você não for inscrito e ative o sininho para não perder nenhum conteúdo do canal. E se inscreva aí nos nossos canais parceiros aí, tá? O Alex Games e o galera do Mal Games, beleza? É isso aí, muito obrigado, um abraço, fui!